Ninguém me contou, eu ouvi. Os escravos estão livres. Quem disse? Lincoln. Temos que chegar ao exército de Lincoln. 5 dias. Pelo pântano. Tem muitos jeitos de se morrer num pântano. Tem muitos jeitos de se morrer aqui. Não temerei. O que me podem fazer os homens? Segue o som dos canhões do Lincoln. Minha família está comigo. Sempre. Olharei com triunfo os meus inimigos.